Então, boa noite, pessoal. Boa noite a todos e todas. É uma alegria estar aqui hoje para a gente conversar mais sobre sustentabilidade. Então, hoje nós estamos dando início ao evento do Quarto Consciência Ambiental, que é organizado pela nossa universidade, pela UFSM, no campus de Frederico Westphalen, desde 2016. E nós temos a organização de duas turmas de comunicação, que é a turma do professor Rafael Foletto, temas socioambientais em comunicação, em relações públicas, e a turma de jornalismo, comunicação, cidadania e ambiente, que é de minha responsabilidade. Então, o primeiro agradecimento é para os estudantes das turmas, né, que vão participar hoje aqui com a gente, e também para o professor Rafael, que é parceiro nessa organização. Agradeço também a organização e o apoio fundamental da Agência Íntegra, agência de comunicação, né, nossa agência experimental, que atende os dois cursos, tanto de relações públicas quanto de jornalismo, aqui no nosso departamento de comunicação. E eu agradeço, então, a todos os estudantes, monitores, voluntários que estão envolvidos na organização deste evento. Então, agradeço o nome da professora Miriam Quadros, que é a organizadora e coordenadora da Agência Íntegra. Hoje nós vamos ter duas convidadas muito especiais que foram escolhidas, né, para tratar da temática temas socioambientais e as contribuições do campo da comunicação. Então, nós vamos trabalhar com a sustentabilidade a partir desse olhar da comunicação social, né, da comunicação e das suas áreas de atuação e abrangência. Então, eu gostaria de chamar, né, de convidar aqui a Natália e a Cristine, né, que eu vou ler os currículos, vou pegar uma colinha aqui para ler para vocês os currículos assim que elas conseguirem entrar. Não sei se está com algum problema para entrar agora. Não entraram as professoras? Vou ver aqui no, nos bastidores. Agora sim, desculpe o probleminha técnico, pessoal, mas é isso aí do ao vivo, as lives, né? As frases que a gente mais ouviu no ano foi: seu microfone está mudo, né? Você não está falando, ninguém está escutando, e outra que é travou, ou caí também, caí, a gente ouviu bastante. Mas brincadeiras à parte, então eu gostaria de agradecer, né, muito a Natália e a Cristine por aceitar nosso convite para fazer parte desse debate, e eu vou ler aqui um mini currículo, né, das nossas convidadas. A Natália é profissional com 6 anos de experiência nas áreas de comunicação, planejamento estratégico, relações públicas, desenvolvimento institucional e sustentabilidade, com projetos sociais também. É graduada em relações públicas pela Unesp, possui mestrado em gestão empresarial e sustentabilidade pela FIA e mestrado em assuntos globais pela New York University. A segunda convidada, então, é também em Relações Públicas, Christine Kaufmann. Ela é mestre e doutora em Comunicação e Informação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul, professora do curso de Relações Públicas da Universidade Fevale, integrante do coletivo ecofeminista Pandora, e estuda os sentidos de sustentabilidade ofertados nos discursos organizacionais. Então, sejam muito bem-vindas as duas convidadas, né, e todos e todas que nos assistem. E sem mais espera, eu vou passar a palavra então para primeiramente para a Natália, que pode então fazer uso da palavra e falar sobre essa temática, né, do campo da comunicação e da sustentabilidade. Obrigada. Obrigada, Cláudia. Boa tarde a todos. É um prazer estar aqui. Muito obrigada pelo convite. Eu, como a professora falou, sou formada em relações públicas e eu, desde o começo, desde que eu estava na universidade, fazendo os estágios,
Eu experimentei várias áreas e quando eu conheci a área de sustentabilidade, responsabilidade social corporativa, eu sabia que era ali que eu queria atuar e que eu teria muitas ferramentas de relações públicas para conseguir passar as mensagens e fazer o envolvimento e a mobilização dos atores que eram precisos, né, para a gente alcançar resultados positivos, impacto positivo na sociedade brasileira, que é um país muito grande, muito complexo, e que os desafios são imensos, então que a gente precisa envolver, engajar diversos atores para conseguir, de fato, ter as soluções. E como profissional de relações públicas, eu acho que a comunicação tem uma ferramenta fortíssima para isso. Então, eu comecei a minha carreira, para contar rapidamente para vocês, antes da gente entrar na temática, trabalhando na TV Globo, na área de responsabilidade social. E ali eu tinha o canhão da comunicação da Globo, que chega em 99,8% da casa dos brasileiros, para falar de temas que eram importantes para a comunicação, para a conscientização do brasileiro. E ali a gente usava diversas ferramentas, como desde campanhas publicitárias que apareciam de ONGs que a gente fazia parceria, ou de temas que a gente via relevância até para programas internos de responsabilidade social que tinham na Globo, como Globo Educação, que falava da educação, então tinha campanha de toda criança na escola, campanha para não perder o ano, até, por exemplo, Criança Esperança, que é um programa super conhecido, que além daquele show, tem toda uma mobilização pelo direito das crianças e dos adolescentes, uma seleção das ONGs feitas pela Unesco de quem vai receber o dinheiro arrecadado. Ou então, a gente usava a ferramenta, por exemplo, do entretenimento. Eu não sei aí no Sul, mas em São Paulo, se você vai na 25 de março, que é a rua popular de comércio popular em São Paulo, ela é temática pelas novelas. Qualquer personagem que usa alguma coisa que está fazendo sucesso, você vê ali refletido no comércio. Se isso é refletido no comércio, ele também é refletido em atitudes. Então, você colocar alguns temas dentro das tramas de novelas que estão na mesa do brasileiro, que estão na conversa do jantar, na conversa do almoço, ajuda muito a criar identificação, as pessoas refletirem sobre aquilo, criticarem, elogiarem. Então, eu vi a televisão como uma grande oportunidade de você conscientizar as pessoas para os temas socioambientais e engajá-las para a mudança de comportamento. E aqui a gente fala da mudança de comportamento no sentido mais positivo possível, né? Como que a gente pode, de fato, através da conscientização, fazer com que as pessoas mudem o comportamento delas e consigam ter atitudes mais positivas, seja no campo ambiental, seja no campo social. E depois disso, eu passei por várias organizações, descobri o campo da filantropia familiar, então eu saí de empresa e fui para a filantropia familiar. A gente ainda tem um campo de cultura de doação que precisa ser muito desenvolvido no Brasil. Eu tive a oportunidade de trabalhar com a família Rockefeller nos Estados Unidos. Nos Estados Unidos, o campo de cultura de doação, ele é muito forte, a sociedade se engaja, todo mundo doa, tem muito incentivo para doação lá. No Brasil, não tem. Todo mundo me pergunta, o que essas famílias ganham fazendo suas próprias filantropias, fazendo suas fundações e institutos? No Brasil, ainda nada. A gente paga 4,5% de imposto sobre as doações, né? Então, não tem incentivo fiscal, mas a gente tem uma desigualdade gigante e que muitas famílias começaram a perceber que se elas não ajudarem, se elas não atuarem nos campos e nas causas escolhidas por elas, isso só vai piorar e gera um impacto em cascata na sociedade. Então, a gente tem alguns casos de famílias que montaram suas filantropias e estão fazendo um trabalho muito sério. A filantropia vem se profissionalizando e, como tudo que se profissionaliza, a área de comunicação é de extrema importância. Então, eu vou falar um pouquinho para vocês hoje sobre comunicação de causas e depois eu me coloco à disposição para responder perguntas que ficarem, tá bom? Eu vou projetar minha tela. Então,
Como eu falei anteriormente, no Brasil a gente vive em um país complexo e multicultural e o engajamento de diversos stakeholders na resolução dos desafios é fundamental. Não é o governo que vai resolver os problemas sozinho, não são as empresas, não é o terceiro setor. Então, a gente precisa de uma ação coordenada para conseguir resolver qualquer desafio que a gente tenha, de educação às questões ambientais. E a ação para o impacto positivo em causas socioambientais é o núcleo do processo, né? Então, assim, não adianta você não ter uma ação ou ser uma ação fake, uma ação superficial e querer comunicar. Mas se você tem isso de forma consistente, a comunicação ela pode potencializar os efeitos dessas ações. Então, a combinação ideal são ações socioambientais reais, consistentes e que representam impactos reais na sociedade, mas, né, adicionado um processo efetivo de comunicação que garante o diálogo, o engajamento e o compartilhamento de boas práticas. Mais do que divulgar, a comunicação ajuda a gerar valor para o campo. É a partir dela que a gente consegue divulgar dados, divulgar evidências, mostrar para outros atores que aquela organização está fazendo aquilo e que precisa de mais gente fazendo. Então, você consegue divulgar a forma de fazer, mostrar o que deu certo, o que deu errado, evitar erros de outros atores. Então, quanto mais a gente comunica as ações socioambientais que são feitas, seja numa empresa, seja no terceiro setor, mais valor a gente gera para o campo e mais a gente desenvolve o campo. Vocês são estudantes de relações públicas, de jornalismo, enfim, da área de comunicação, sabem o que é branding, mas é a disciplina que se encarrega da gestão da marca e de como ela dialoga com a questão, com questões como posicionamento, valores e propósitos. Então, é quando a gente faz o estudo para direcionar o valor, enfim, o posicionamento daquela marca e como isso vai se refletir na percepção dos usuários ou de quem está vendo aquela marca para a relação com a marca. Então, relacionar a marca às causas com as quais a empresa se identifica estrategicamente é uma opção de valor a longo prazo e uma aposta na longevidade dos negócios, conferindo à marca atributos relacionados aos anseios e expectativas da sociedade. A gente percebe uma mudança de comportamento na sociedade. Eu acho que a pandemia trouxe isso muito forte. As pessoas estão cada vez mais preocupadas com o que elas consomem e como isso é feito, da onde vem, quais são as práticas na produção daquele item. E as empresas estão percebendo que ou elas levam isso a sério e colocam de forma transversal na cadeia delas, ou em pouco tempo elas vão ter um impacto na imagem, uma crise de reputação muito forte. E aí a crise de reputação gera menos vendas, gera recusa daqueles produtos, e isso impacta no negócio, no lucro, que sempre foi a primeira coisa, sempre foi olhado só assim, e a área de responsabilidade social ficava num outro canto, né, da empresa. E hoje elas estão cada vez mais sendo vistas de forma muito integrada, e não porque isso tem que ser feito como marketing ou para só falar que a empresa faz, mas fazer de forma séria e mostrar que a empresa ela tem um papel social, ela tem o papel dela na sociedade e tudo que ela faz tem impacto e como que ela está mitigando esse impacto negativo e gerando impacto positivo. Isso para a empresa. O terceiro setor precisa de branding da mesma forma, né? Então, as ONGs, os institutos e as fundações, eles precisam mostrar o que eles estão fazendo. Não para gerar honra para a família que está por trás da fundação e do instituto, ou para promover a marca de uma organização da sociedade civil. Mas porque só assim a gente vai conseguir engajar mais pessoas, mostrar a gravidade daquela causa e, mais importante do que tudo, as possíveis soluções. A gente fala muito sobre problema no Brasil, mas pouca gente fala sobre solução. Quanto mais a gente mostrar possíveis soluções, mais a gente pode trilhar caminhos estratégicos em conjunto. Então, adotar uma causa, a empresa ou a fundação, ela tem que estabelecer um diálogo com as pessoas que estão ao redor dessa causa. E a estratégia de comunicação, ela tem que ter um fluxo e o refluxo da informação. Então, hoje, nada é uma via de mão única, tudo é uma via de mão dupla, a gente tem diversos canais de comunicação e a gente precisa sentir o fluxo e o refluxo da informação, como isso está voltando para a organização
na qual a gente está estabelecendo a comunicação dessas causas. Muita gente fala, ah, então eu tenho que fazer uma campanha. A gente vê, por exemplo, na área ambiental, um monte de campanha do Greenpeace, que são, né, que é uma organização muito conhecida, para dar como exemplo. Ou agora, durante a pandemia, a gente viu muitas organizações, empresas, inclusive, falando o que elas estavam fazendo para mitigar o impacto da pandemia, seja social, ou na área de saúde, ou na área de subsídios básicos para alimento, itens de higiene, ou outras organizações trabalhando com inclusão produtiva, com geração de emprego, manutenção dos negócios para eles não quebrarem. A gente viu uma mobilização como a gente nunca tinha visto no país antes. O Brasil bateu recorde de doações corporativas e do terceiro setor durante esse período. Isso foi muito positivo para o campo. Mas não basta uma campanha. Além da causa sólida e da campanha, é preciso ter um mapeamento do campo, né? Então, quem são as ONGs que estão conectadas com a sua causa? Ninguém atua sozinho. Muitas vezes, já tem ONGs que estão atuando no campo há muito tempo. Será que, ao invés de fazer mais uma ação, eu não tenho que fortalecer quem já está no campo? Para não dissipar recurso, não pulverizar recurso e conhecimento? Enfim, a estratégia a ser adotada. Quais são as políticas públicas que se relacionam com essa causa? A gente, às vezes, tem uma repulsa de atuar com o governo, acha que não vai dar certo, que é muito burocrático. A gente não vai resolver os problemas na escala que eles têm no Brasil se a gente não conseguir se relacionar com o governo. É um desafio, acho que todo mundo está aprendendo, mas tem muita gente boa dentro dos governos, municipais, estaduais, que quer fazer a diferença, né? E achar essas pessoas, tentar engajá-las para mudar a política pública ou para impor a política pública, porque às vezes ela não existe, é a forma que a gente vai alcançar a população mais vulnerável ou as áreas mais distantes e vai conseguir levar valor para todo mundo. E, por fim, é muito importante atuar baseado em evidências. As evidências, elas subsidiam tudo que a gente faz. Elas evitam erro, elas ajudam a justificar. Então, quem pode endossar a causa do ponto de vista técnico? A gente tem a academia como uma grande aliada aqui. Então, isso tudo para dizer que a comunicação, ela é muito mais que uma campanha. Ela exige mapeamento, ela exige atuação estratégica, o envolvimento de diversos atores, a previsão de cenários. Então, tem uma série de componentes que a gente tem que pensar quando a gente quer fazer isso com a forma mais efetiva possível para gerar mais impacto socioambiental nas causas adotadas. Eu trouxe dois cases para vocês. Um é da causa que eles fizeram para a Fundação Lema. Não sei se eu vou conseguir abrir para vocês, vamos ver. Vocês me dizem se tá passando. Só um minutinho. Vocês estão vendo? Deixa eu interromper o compartilhamento e fazer de novo. Assim não tem erro. Então, a Causa é uma agência, eu nunca trabalhei com eles ou para eles, mas eles fazem muito isso, a comunicação de causas, e eles traçam estratégias para a comunicação dessas causas. E aqui eles tinham um desafio, que era conseguir falar com todos os públicos da escola pública. E a Fundação Lehman tinha esse projeto e eles tinham que falar com o professor, com pais de alunos, com o governo, e eles tinham dificuldade de comunicar
o programa de diversas formas diferentes e conseguir engajar todos esses atores. E aí a Cause fez um material para eles e eu vou passar aqui para vocês como exemplo. Meu nome é Guilherme, eu sou a gerente da área de redes e escolas aqui na Fundação Lemon, que é a área que trabalha diretamente no apoio às secretarias de educação e nos cursos de formação de educadores para as escolas. Antes do programa formar, a gente foi percebendo que para uma escola funcionar bem, para uma rede pública de ensino funcionar bem, todos esses atores, todos esses trabalhos tinham que ser feitos em sintonia. O professor na sala de aula, o diretor na escola, o pessoal da secretaria, esse trabalho conjunto que faz toda a diferença. Os principais desafios de comunicação no formato estavam especialmente no fato de que é um programa que lida com muitos públicos diferentes. Tanto para ser operado, a gente tem uma série de parceiros em diferentes níveis, com diferentes funções, até os parceiros lá na ponta, que são de fato as redes, os educadores, as escolas envolvidas no programa. O projeto foi desenhado em três etapas. A primeira etapa foi a etapa fundamentos, que a gente foi e fez uma investigação profunda falando com todos os elos da cadeia. A segunda etapa foi o desenho da marca do programa saiu de gestão para aprendizagem para formar e a gente refez todo o logo, toda a identidade dessa marca. E por fim, a gente entregou uma estratégia de engajamento que contemplava os diversos atores dessa jornada com uma narrativa central e mensagem-chave e toolkit de comunicação para cada um deles. Acho que a Cause veio conseguir consolidar um desejo da Fundação Lemon, que era fazer essa escutativa com cada um desses públicos, com cada um desses parceiros, consolidar o que era importante para cada um deles e encontrar uma linguagem comum para deixar esse programa de fato a cara de todo mundo e não só a cara da Fundação Lemon. Bom, era um pouquinho do que eu tinha para mostrar para vocês. No meu mestrado, que eu fiz na New York University, eu estudei a comunicação para além do entretenimento e como, através do entretenimento e do jornalismo, de tudo combinado, a gente pode ajudar, de fato, a mudar comportamentos e ter melhores resultados nas práticas socioambientais. E aí, eu iniciei a palestra dando meu exemplo no início de carreira na TV Globo, mas tem outras TVs e outros exemplos no mundo que fizeram isso e tiveram sucesso. Então, na Índia, na Europa e até mesmo nos Estados Unidos. Então, eu acredito muito nas ferramentas de comunicação como estratégia para gerar impacto socioambiental, para ajudar a potencializar os trabalhos que são feitos nas áreas socioambientais. E eu espero que eu tenha conseguido passar um pouquinho para vocês. Eu estou à disposição para responder perguntas depois, tá bom? Então, muito obrigada. Muito obrigada, Natália Leme, né, que fez essa apresentação, trazendo exemplos, uma apresentação riquíssima de conteúdo. E então, as perguntas, né, comentários, a gente vai fazer após a fala da Cristine, a gente vai juntar as duas questões, né, as duas falas, para fazer comentários. E agora, então, vamos passar a fala da Cristine também. Fique à vontade, Cristine. Obrigada. Obrigada, Cláudia. Boa tarde, gente. Antes de me apresentar, eu quero agradecer o convite. Estou muito feliz de estar aqui, podendo falar sobre um tema tão urgente e importante, né? Cada vez mais. Agradecer a fala da Natália também. A gente sempre aprende muito, né? E é bom encontrar outros colegas que trabalham com questões socioambientais de outras perspectivas, né? Então, durante a semana, eu pensei muito sobre a palavra consciência, né? Ou essa ideia de consciência ambiental. E foi muito legal pensar sobre isso, porque é uma questão que me acompanha muito desde que eu descobri, né, que a problemática socioambiental existia, é como se dá essa construção, né, da consciência ambiental. E aí, a minha história, pensando um pouco antes, na minha apresentação, eu me dou conta que a minha consciência ambiental, ela começou a se construir dentro da universidade, né?
através de uma professora do jornalismo, né, do jornalismo ambiental. Na época se falava mais de jornalismo em meio ambiente. Então eu vou, antes de falar assim como eu abordo temas e como um pouco da minha história, eu vou falar da minha formação. Então, meu nome é Cristine Kaufmann, eu tenho 36, quase 37 anos, sou Relações Públicas, formada numa universidade do interior, que é onde eu nasci, interior do Rio Grande do Sul. Nasci em Santa Clara do Sul, uma cidade de colonização alemã de 7 mil habitantes, então, um cenário muito, muito específico, assim, e que me dá muito subsídio para pensar, né, questões relativas à comunicação fora dos grandes centros, né? Há muito tempo eu moro em Porto Alegre, mas olhar para essa cidadezinha do interior me traz muitos desafios para pensar questões ambientais, e eu me formei em Lajeado em 2007, e aí fui fazer mestrado e doutorado, e na faculdade, na época, que não é tanto, não faz tanto tempo assim, mas não se falava quase nada sobre questões ambientais, né, e sociais, e a única consciência que eu tinha na época é que eu estava lutando muito para fazer, né, para cursar uma universidade, graças a subsídios do governo, né, porque eu venho de uma família muito pobre, e eu só consegui entrar na universidade porque existia FIES, então a minha única consciência do entorno era a minha sobrevivência como uma mulher pobre dentro da universidade paga. E aí, lá pelas tantas, descobri uma disciplina de jornalismo e meio ambiente. E aí, né, o mundo se abriu para mim, porque eu descobri que pessoas sobreviviam do lixo que a sociedade descartava. Foi, assim, um choque existencial para mim, o primeiro grande choque, porque até então eu só pensava na minha própria sobrevivência, né, dentro de uma família com problemas financeiros e tal. E aí eu descobri, através dessa professora, que tinha um projeto de extensão na universidade com catadoras de resíduos. Então a gente visitava unidades muito simples, pessoas muito simples, enfim, e eu descobri que pessoas sobreviviam do lixo que a gente descartava, que eu sequer sabia para onde ia. E aí começou essa consciência ambiental que não, né, não teve mais volta. Aí as coisas só se aprofundaram, né? E fez muito sentido para mim começar a estudar, entender melhor, né, que mundo que eu vivia para além dos meus próprios problemas individuais. E assim eu fui seguindo. E trabalhei muitos anos no terceiro setor com causas socioambientais, que foi o lugar, como Relações Públicas, onde eu me identifiquei mais, né? Testei várias coisas, mas aí eu segui no ramo do terceiro setor, prestando consultorias. Aí fui fazer mestrado e doutorado, fui morar em Porto Alegre, e fazer mestrado e doutorado. E lá, graças à vida acadêmica, aos estudos, né? Ao aperfeiçoamento metodológico, eu fui conquistando atividades profissionais em que a minha experiência acadêmica tinha muito valor. Então, o trabalho que eu mais fiquei, que eu mais trabalhei, assim, me envolvi e aprendi muito sobre o contexto social e as vulnerabilidades sociais, era um trabalho onde eu desenvolvia metodologias de educação e comunicação para trabalhar problemáticas, né, questões relativas a vulnerabilidades sociais e ambientais de comunidades carentes da cidade de Porto Alegre. Mas eu percebo, que continuo percebendo, que a consciência ambiental ela não é algo natural, né, e ela vai sendo construída, e ela exige, né, muita educação e dedicação, e infelizmente a gente vive numa sociedade alienada de si, também por conta da educação, né? E isso é uma coisa que me incomodou muito, porque eu só fui descobrir, era uma coisa que me indignava na época, né, como uma jovem rebelde que eu era, ainda sou bem rebelde, mas era mais, que eu só tinha descoberto aquelas coisas na universidade aos 24 anos, né, num espaço privilegiado, que eu já sabia que era um espaço privilegiado, porque os meus colegas de ensino médio noturno, porque a gente trabalhava e estudava, nenhum deles tinha ido para a universidade.
os colegas e as colegas negros. Eu nunca vi dentro da universidade, que eu via na escola. Então, isso me intrigou muito, porque que aquele conhecimento ele estava tão localizado, né? E depois, no mestrado, eu continuei trabalhando com recicladores, catadores e recicladores de resíduos. E no doutorado, eu fui trabalhar com questões da linguagem, né? Análise de discurso e paradigma da complexidade, porque aí eu comecei a querer entender de onde vinham determinadas visões de mundo que estavam chegando na gente, né, sobre sustentabilidade, chegando, pelo menos, aonde eu estava, nesse espaço privilegiado de ensino, né, comecei a estudar autores e autoras de relações públicas e de comunicação organizacional que estavam falando de sustentabilidade. Ali por 2010, 2011, comecei a ver, foi um primeiro livro organizado pela Margarida Kunshin, que foi um compilado de artigos sobre sustentabilidade, e algumas coisas começaram a me chamar a atenção, e aí eu fiz um projeto de tese sobre isso, de que sustentabilidade estava se falando, né? Porque eu era uma eco-chata, como dizem, né? Diziam à época, ainda dizem, mas eu queria entender de que sustentabilidade estava se falando, né? E principalmente intrigada com a ideia de que era um assunto muito localizado, né? Quando eu voltava para casa, para minha família, ou para as pessoas que não estavam nesse espaço privilegiado de educação, as coisas tomavam outro rumo, faziam outro sentido. Então, isso me intrigou bastante. Eu queria entender, do ponto de vista da linguagem, o que estava sendo dito sobre sustentabilidade, sobre questões ambientais. Antes de continuar, eu faço parte de um coletivo, eu sou ativista também, né, militante mesmo, que não sossega nunca, é o coletivo Ecofeminista Pandora. Quem quiser seguir no Instagram, a gente tem um canal no YouTube, um canal no Instagram, e nós somos uma bióloga, uma jornalista e uma relações públicas, que a gente trabalha principalmente com a ideia de democratizar a informação sobre questões relativas à natureza, às mulheres e aos animais. Essa relação, né, entre os sistemas de opressão que atingem as mulheres, a natureza e os animais, são as discussões que englobam o ecofeminismo, que é uma associação entre natureza e feminismo, né? Então a gente trabalha nessa vertente, que não é tão recente, mas ela tá surgindo na agenda pública recentemente. Então, nós trabalhamos com questões feministas, ambientais e animais veganas. Somos veganas, então a gente milita muito pela democratização da informação e pelo diálogo, né, pelo encontro entre saberes e pelo veganismo popular e político, né? Não o veganismo liberal, que quer promover grandes organizações e empresas que vendem produtos muito caros e não acessíveis, né? O nosso veganismo é o do feijão com arroz e salada. Então, a gente ainda faz esse além da academia, das atividades profissionais, né? Eu sou professora na Fevale, eu também sou ativista nas causas ambientais, feministas e animalistas. E aí, no doutorado, eu fui começar a investigar o que estava se falando sobre sustentabilidade dentro desse recorte, né, de relações públicas, comunicação organizacional, discursos organizacionais, né, o que as grandes corporações estavam falando sobre sustentabilidade, o que as agências, o que as organizações que levavam essa noção de sustentabilidade estavam falando, Instituto Ethos, os índices Bovespa, várias organizações representantes das empresas que estavam falando sobre sustentabilidade, e eu percebi que existia um fio comum, né, que existia um conceito de sustentabilidade que estava sendo disseminado como a grande noção de sustentabilidade, que é o famoso, ainda bastante conhecido, eu defendi a tese em 2016, mas ela ainda é bastante atual. É bem visível os resultados que eu encontrei na tese, eles ainda permanecem muito atuais. É a ideia de que a sustentabilidade é o equilíbrio entre as dimensões econômica, social e ambiental. É o chamado tripé da sustentabilidade,
ou triple bottom line, como chama o autor, né, o criador do conceito, o John Elkington, que se autodenomina capitalista verde. Então, essa noção, esse conceito, com algumas alterações e adaptações, ele foi amplamente difundido, inclusive, né, por profissionais da nossa área, acadêmicos e guias de sustentabilidade para profissionais de comunicação. Vários lugares eu comecei a ver que existia uma noção de sustentabilidade sendo disseminada como o grande conceito de sustentabilidade, né? E aí, estudando teorias, estudando a sustentabilidade do ponto de vista filosófico e a história do conceito, eu percebi que foi uma noção, né, cooptada pelo sistema capitalista e principalmente por grandes corporações, né, com grande capital simbólico, que acabaram tendo poder, né, de assumir um espaço na agenda pública também, né, não só na agenda das corporações privadas, mas também na agenda pública, dizendo o que era sustentabilidade. Esse não era o conceito inicial, né? O conceito inicial criado, o conceito de sustentabilidade. Ele não falava especificamente sobre, nessa dimensão, nessa separação das dimensões. O conceito foi criado na década de 80, e o conceito que todo mundo conhece, né, que a comunidade sustentável é aquela que é capaz de sobreviver e manter recursos para que as gerações futuras possam sobreviver. Esse conceito, bastante difundido, foi criado na década de 80 por um estudioso que nada tinha a ver com corporações, era de uma ONG, e aí, alguns anos depois, a ONU se apropria desse conceito e chama ele de desenvolvimento sustentável. De comunidade sustentável é aquela que é capaz de satisfazer as suas próprias necessidades, permitindo que as gerações futuras satisfaçam as suas próprias. Um conceito que tem toda uma discussão sobre ecologia das relações, né? Como a gente convive, como a gente dialoga com a natureza, como a gente vive e como a gente respeita a natureza acima de qualquer outra dimensão, porque, como diz um economista que eu gosto muito, chamado Georgescu Hogan, que a natureza é o limite da economia, ele diz isso. Então, o conceito inicial, ele não era um conceito de desenvolvimento sustentável, mas lá por 1986, a ONU se apropria desse conceito e dá para ele o nome de desenvolvimento sustentável. E aí a gente começa a criar uma agenda baseada basicamente na ideia de que sustentabilidade é sinônimo de retorno financeiro, né, exclusivamente. E quando eu comecei a escrever a tese, eu até fiquei um pouco deprimida, porque eu sou muito otimista e, né, e venho do ativismo, dos movimentos sociais, vi muita coisa bacana acontecendo e percebi que a agenda da minha área de formação e né, nos congressos e nos livros e nos artigos que eu estava publicando, ela estava aceitando, abraçando de forma acrítica essa ideia. E aí até eu faço um capítulo na tese apresentando duas principais correntes de sustentabilidade. Essa, né, a corrente que é basicamente resumida na ideia de que é lucrativo ser sustentável, e uma segunda corrente que critica essa ideia de que existe equilíbrio entre as dimensões ambiental, social e econômica, justamente porque sem uma natureza preservada, né, sem uma ética voltada a manter a biodiversidade de pé, a gente não tem economia, né, a gente tem o aumento da desigualdade social, a gente tem o racismo ambiental, né, a gente sabe que as pessoas que mais sofrem o impacto com as mudanças climáticas e seus desdobramentos são as pessoas mais pobres, e as pessoas mais pobres, em sua maioria, são negras. Então, gerou uma segunda grande crise existencial conseguir falar sobre essas questões, né, conseguir questionar essa economia verde, esse capitalismo verde, esse triple bottom line, dentro de um discurso altamente sofisticado, né. Eu estudei também as publicações do Guia Exame Sustentabilidade,
Então, as empresas premiadas e que estavam pautando a agenda do que é ser sustentável, elas estavam dizendo basicamente isso. Só vale a pena trabalhar e investir em sustentabilidade se for lucrativo. E isso é muito preocupante do ponto de vista das mudanças climáticas. A gente está vendo isso agora, né, na atual gestão presidencial, em que a Amazônia está sendo vista exclusivamente como um produto e os problemas que isso está gerando. E aí eu comecei a me dar conta que dentro da universidade o meu papel era mais importante até do que na minha função profissional, né, como consultora, porque o que eu precisava fazer? Mostrar esses dados, essas informações para os estudantes e para as estudantes. Porque muita gente começou a se interessar em trabalhar com questões ambientais, sociais, né, com sustentabilidade. Agora, cada vez mais, né, esse grande guarda-chuva que é a sustentabilidade, que agora envolve um outro tema muito importante, que é o tema da diversidade, né? Uma outra noção cooptada pelo capitalismo neoliberal, que precisa ser problematizada, né? Mas eu percebi um aumento cada vez maior de interesse dos estudantes e das estudantes de trabalhar com essas pautas, mas muito mais porque a temática virou moda do que porque sabiam sobre o que estavam falando. Então, muito preocupados em sofisticar técnicas, né, de marketing e de divulgação do que as empresas estavam fazendo. E quando a gente ia discutir, né, o que as empresas, que essas estudantes trabalhavam, a gente se dava conta que não havia sustentabilidade ali de maneira alguma. E o mais interessante, e falando para os estudantes, né, é que isso muda muito de lugar para lugar. Eu já dei aula na URGS e tinha uma visão específica sobre as pautas, né, numa cidade como Porto Alegre, né, tem um entendimento específico sobre como trabalhar com responsabilidade social, com sustentabilidade, e já dei aula em Lajeado, na Univates, como eu falei para vocês, e agora dou aula na Fevale, que é uma outra universidade no interior, e que as visões são muito diferentes, né, o acesso à informação também é muito reduzido em lugares do interior. Aqui onde eu moro, né, onde eu estou morando agora, temporariamente, no momento da pandemia, numa cidade de 7 mil habitantes, de colonização alemã, onde tem muito verde, muita qualidade de vida nesse sentido, mas uma visão muito simplista e, eu diria, até atrofiada sobre preservação ambiental, porque aqui eles estão todos preocupados em progredir economicamente, então estão desmatando e poluindo tudo que for possível para alcançar esse progresso que é modelo aqui, né? O progresso que está causando tanto prejuízo socioambiental para sociedades e para a humanidade como um todo, aqui ainda é visto como um ideal. Então, por que eu estou falando essas coisas? Porque, como comunicadora, eu me dei conta do quanto é importante pensar nas dimensões simbólicas e da linguagem, né? Que a sustentabilidade, que essa noção, né, que tem diferentes sentidos, mas o principal deles, cooptado pelo sistema capitalista neoliberal, é de que, para ser sustentável, é importante que se tenha lucro, retorno financeiro exclusivamente, né, e que a natureza, as mulheres, os animais, os trabalhadores, as trabalhadoras e todas as pessoas em situação de vulnerabilidade social, elas só têm algum valor se isso representar lucratividade. E isso não, por incrível que pareça, não só na dimensão empresarial, né, mas governamental também. E na minha humilde opinião, isso é um problema, porque a gente não está conseguindo cumprir, né, as metas, como os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, Acordo de Paris, justamente por essa visão de que dá para destruir mais um pouco para obter desenvolvimento a qualquer custo, né? E a gente tem visto, eu estou escrevendo um artigo agora com um aluno, e é bem claro isso na atual gestão governamental, né, de que a natureza, de que a floresta é um ativo importante derrubado e não de pé. A ideia de preservação, ela ainda está muito
relegada a grupos de ativistas, né, ou estudiosos, e que acabam sendo desqualificados nos discursos mais massivos, né, como gente que não quer, é contra o desenvolvimento, né, ou é contra a prosperidade, e não é isso. Então, a gente tem muitas lutas, como a Natália falou, é um tema complexo, né, e ele varia de lugar para lugar, né. Quando eu vou falar de sustentabilidade em Porto Alegre, eu vou falar de uma maneira, quando eu vou falar aqui em Santa Clara do Sul, de uma outra maneira. Então, por isso que eu acho que na dimensão da comunicação, o mais importante agora, para nós profissionais, estudiosos, independente se a gente decidir seguir carreira acadêmica ou trabalhar só profissionalmente em empresas, instituições, ou as duas coisas, como eu fiz, é pensar na dimensão pedagógica da comunicação, né? Como estabelecer diálogos, né, sobre o mundo que a gente vive, como exercer escuta atenta para entender por que a sustentabilidade tem uma visão, se tem uma visão específica de sustentabilidade em um lugar que é diferente do outro, né? Como discutir esses temas sem violentar o outro, né? Sem estender o conhecimento, respeitando os saberes, né, históricos e já existentes de preservação, e que estão sendo cada vez mais desqualificados, né? Eu vejo aqui no interior que o pequeno agricultor ele está abandonando a prática da agricultura familiar, porque não há incentivo, né, porque o agronegócio está tomando conta. Então, a gente percebe isso como ativista, a gente percebe isso na pele, assim, né, no diálogo, na conversa. E um profissional de comunicação, ele precisa ter essa habilidade, esse interesse de aprender, né, sobre o que, que ele está falando quando ele está falando de sustentabilidade e de responsabilidade social e com quem está falando, né, para que a gente não incorra no erro de, muitas vezes, de maneira inconsciente, nem, sem estar consciente do que está falando, a gente está reproduzindo uma lógica que é prejudicial para a maioria da população, né, para a maior parte da população que sequer tem acesso a esse lucro que a sustentabilidade gera como negócio, né? E quando eu falo isso, eu não estou dizendo que as empresas não podem lucrar e que não podem anunciar e fazer campanha. Tem muitas empresas fazendo coisas muito legais e fazendo, pautando, né, discussões muito interessantes nas mídias sociais, mas não é o suficiente, porque a sensação que eu tenho é que o núcleo fica cada vez mais reduzido, né, de quem se beneficia da sustentabilidade como um negócio e que a margem está se ampliando cada vez mais. Um exemplo disso são os dados alarmantes de desigualdade social, né? Ou então essa sustentabilidade liberal que ela comunica com um grupo muito específico de pessoas, né? Então, quando eu estou numa universidade majoritariamente branca, de classe média alta, falando sobre sustentabilidade e não tenho nenhuma referência que não seja teórica, né? Eu estou falando só com os meus pares, ou só com aqueles com que eu reconheço como iguais ou como próximos a mim. E quando eu for enfrentar um desafio de trabalhar com uma comunidade carente ou de dialogar com um grupo ou com indivíduos que não pensam da mesma maneira que eu não vou ter pedagogia, né? Eu não vou ter conteúdo e linguagem ou exercício de escuta suficiente para desenvolver esse trabalho. Então, agora, sim, a minha missão como educadora é falar sobre sustentabilidade nesses termos, né? De saber do que está sendo dito, né? O que está sendo pautado quando se fala de sustentabilidade, né? Conseguir levar para a sala de aula a complexidade, a dimensão complexa da sustentabilidade, né? Hoje, como o Mohan diz, a sustentabilidade é uma questão problema, né? Nós temos pouquíssimas respostas para além da urgência da problemática socioambiental e das mudanças climáticas. A gente precisa começar a elaborar perguntas melhores, né? Novas perguntas baseadas no entendimento mais profundo sobre a sociedade, né? E sobre as estruturas que fundamentam essa sociedade, para que a gente não entenda a sustentabilidade só como sinônimo de lucro. E para finalizar a minha fala e abrir para as perguntas, essa semana eu vi
uma matéria no Jornal Nacional falando que o Pantanal está se reerguendo com o turismo, né, transformando a preservação ambiental em recurso financeiro, né, e eu achei muito interessante essa abordagem, e ela é importante porque, sim, recupera as comunidades, né, com o dinheiro do turismo, mas é muito importante conseguir pensar como isso está sendo feito, né, que tipo de turismo é esse, né, se ele realmente ele preserva aqueles biomas ou se ele está só preocupado em dizer, olha, é lucrativo preservar, né? Eu acho que é uma inversão de valores quando tu convence alguém a se aliar a uma causa ou ter consciência socioambiental dizendo que aquilo é lucrativo ou aquilo dá retorno exclusivamente financeiro, né? E não sou eu que estou dizendo, né? Todo uma gama de teóricos e filósofos que dizem que isso não, e no longo prazo, não sustenta, né, a nossa biodiversidade, né, a nossa pluralidade. Inclusive, a Vandana Shiva, uma autora que eu gosto muito, ela diz que essa é uma visão monocromática da natureza, né, e das problemáticas ambientais, em transformar tudo em produto a ser vendido, e que o que não pode ser transformado em produto a ser vendido é descartado. Então, é importante que os estudantes de comunicação pensem nessas duas dimensões. A sustentabilidade, ela só é importante quando é lucrativa, e um segundo ponto é, a gente está preparado do ponto de vista pedagógico para dialogar sobre problemáticas socioambientais, né? As ferramentas e as técnicas que hoje a gente tem à disposição dão conta dessa necessidade de diálogo sobre que mundo é esse que a gente vive, né? E quais as necessidades do nosso povo, as diferentes necessidades, né? Dos nossos povos, dos indígenas aos colonizadores, né? É o que eu venho estudando muito, a ideia de descolonizar o pensamento, né? Furar a bolha e começar a pensar em como alargar esse conceito de sustentabilidade que foi cooptado e dar uma falsa ideia de que sendo lucrativo é o suficiente, né? Então, eu encerro a minha fala aqui, deixo aberto, já falei demais, e mais uma vez eu agradeço a oportunidade de estar falando aqui com vocês. Ótimo, Cris. Muito boa fala também. Obrigada. A gente tem várias questões, eu acho, já aqui no chat, né? Aí eu vou pedir para as convidadas ficarem, eu acho que todos na tela, talvez. E eu vou lendo os comentários e principalmente as questões para vocês irem respondendo. Eu também teria questões, mas como o chat já está com questões, eu vou fazer do público primeiro, né? Para a gente aproveitar o tempo. Então, a primeira pergunta que tem aqui, acho que está lá mais para cima. Aqui é da Carolina Sônego. Natália, para a Natália é essa. Como vocês conseguiram medir e avaliar as mudanças de comportamento que você falou logo no início da sua fala? Acho que a pergunta da Carolina é voltada para quando eu dei o exemplo da TV Globo, né? Depende muito da ação, então depende do parceiro que estava naquela ação conosco. Por exemplo, uma vez a gente fez uma campanha de doação de sangue que era restrita para a Globo São Paulo, né? Assim, ela era transmitida para as pessoas que moravam em São Paulo e nas cidades do entorno. E 48 horas depois o Hemocentro ligou e pediu para a gente tirar a campanha do ar porque eles não estavam mais conseguindo receber sangue. Então, a comunicação pelas grandes mídias, ela é muito rápida, né? A resposta é muito rápida. Um exemplo de novela, por exemplo, uma vez, em uma novela que eu não vou mais me lembrar o nome, o Reinaldo Gianecchini sofreu um transplante de coração, e a gente recebeu uma carta agradecendo por ter colocado essa cena no ar, porque depois que a cena foi para o ar, ele ficou 60 horas no centro cirúrgico com a equipe dele, fazendo transplantes de coração, transplantes em geral, porque ele nunca tinha recebido tantas doações. Então,
é muito rápida a identificação do público com a causa. Às vezes elas vêm e falam, nossa, eu estou nessa situação, o que, que eu posso fazer? O que tem que achar um jeito de medir, avaliar, é se ela é sustentável a longo prazo, a mudança. Se ela é só imediata, ou se a longo prazo as pessoas também têm essa percepção e essa mudança. Acho que é um super trabalho para fazer em conjunto com a academia e um grande grupo de mídia, por exemplo, como a Globo. Ah, legal. Vamos seguir aqui. Agora uma pergunta do Cauê Veronese para a Natália e para a Cris. Então vamos começar com a Cris, depois a Natália, para dar uma girada nas vozes aí. Como podemos colocar as pautas da Agenda 2030 dentro das estratégias de uma organização? Nem sempre os objetivos do desenvolvimento sustentável possuem esse lucro, né, ou retorno. Boa pergunta. Eu acho legal falar sobre os objetivos de desenvolvimento sustentável, até porque, né, quando eu falo, eu, Cristine, que eu tenho uma postura anticapitalista, né, questionando essa visão de que sustentabilidade só vale a pena quando é lucrativa, eu não jogo tudo fora, né? Como a gente aprende bastante com a complexidade, a gente precisa aprender a lidar com os antagonismos, né? Que são complementares. Eu acho que a Agenda 2030, os Objetivos de Desenvolvimento Sustentável, são um bom recurso, uma boa ferramenta para entender que a sustentabilidade é muito ampla, né? São 17 objetivos que podem ser ajustados de acordo com o contexto. É importante saber que eles foram criados porque os objetivos anteriores não foram atingidos, né? É importante a gente ter esse conhecimento, né? Sempre contextualizar o documento. Os objetivos do milênio não foram atingidos. E a gente foi lá e criou objetivos ainda mais complexos e, pelo jeito, também difíceis de cumprir, né? Por conta das práticas das instituições, principalmente governamentais, né? Hoje eu ainda vi um documento do Observatório do Clima dizendo que para o Brasil firmar ou cumprir as metas do Acordo de Paris teria que reduzir 81% das emissões de gases, né? Então a gente tem um grande desafio pela frente, mas respondendo, para não ser o mais breve possível, eu acho que é um bom começo trabalhar com a Agenda 2030 para ter uma dimensão de quais são os pontos abordados, né, dentro desse guarda-chuva que é a sustentabilidade. Então, ali tem tudo, desde pesca até questões de gênero, né, mostra que a sustentabilidade, ela não é só preservação da floresta, mas tem uma série de coisas, como a gente está vendo agora, né, a agenda da diversidade, que está bem presente nos discursos das organizações. Então, eu acho que é uma boa forma de um documento importante para saber por onde começar a trabalhar a sustentabilidade e numa perspectiva de educação também, né? Selecionar alguns desses objetivos e como eles podem ser aplicados dentro do cenário em que se quer discutir sustentabilidade, porque não dá para fazer tudo, né? Estamos todos aqui para aprender, né? A gente sempre começa de um ponto muito, muito específico e às vezes muito singelo, e aí vai se construindo uma cultura de sustentabilidade que a gente ainda não tem, né? Ou ela está muito pontual, muito pulverizada, né, e muitas vezes ela assusta ainda, né, como associada a um ativismo, ou, como eu falei, antidesenvolvimento, não é sobre isso, mas eu acredito que é uma forma de começar a pensar em estratégias relativas à sustentabilidade, e depois que existirem ações efetivas e que podem ser comunicadas, aí a gente faz a comunicação no sentido de para fora, né? Para dentro de uma organização ou de um grupo, o mais importante é o diálogo para entender sobre o que está se falando, né? De que sustentabilidade está se falando e se a gente sabe realmente do que a gente está falando. Então, esse são dois pontos diferentes, né? O que a gente divulga e o que a gente trabalha internamente para aprender a fazer sustentabilidade para além do lucro, e não que não possa lucrar, né, mas um lucro a qualquer custo, né, um lucro em que ele é só compensatório, que ele é destruidor e opressor, e não um lucro responsável, né, responsável pelo que está sendo feito. Espero que eu tenha respondido.
Sim, agora a Natália. Acho que a Cris falou bastante do tema. O que eu vejo é que todo mundo que trabalha com alguma causa socioambiental consegue se enquadrar dentro dos objetivos da Agenda 2030. Como a Cris mesmo falou, ela é muito ampla, cabe quase tudo ali. O que eu vejo de vantagem da gente ter uma agenda mundial comum é justamente o alinhamento para aqueles que estão trabalhando as mesmas causas. Então, se uma empresa ou uma organização está trabalhando com uma causa relacionada à floresta ou trabalhando com uma causa relacionada à educação de gênero ou à educação pública, se ela consegue olhar ali os desdobramentos dos objetivos, porque eles são muito desdobrados dentro desses 17, você tem uma série de desdobramentos, você tem um direcionamento de atuação. E se todos seguirem esse direcionamento de atuação, você canaliza a forma que você atua. E aí as chances de você ter resultados efetivos são muito maiores. Então, trazer esse discurso de você estar alinhado com caminhos estabelecidos, né, de forma transversal e mundial, e trazer isso para dentro da organização, você pode potencializar um trabalho local, que é feito de forma local, mas alinhado com diretrizes internacionais. E aí você consegue ter mais chances de ter um impacto efetivo no que você está fazendo. Então, eu acho que não basta trazer a discussão da Agenda 2030, mas olhar ela em profundidade, ver quais são os objetivos que a sua empresa, a sua organização, enfim, ou até o governo, né, que foi uma agenda muito construída para governos, atuarem e eles mobilizarem os diversos atores dentro do país, eles terem a consciência de como eles podem atuar e quais são os alinhamentos em nível internacional para eles continuarem trilhando um caminho comum. Perfeito, as duas. Olha, meninas, vou dizer, vocês têm, assim, só... maravilhosa, que massa, adorei, corretíssima. Vários elogios aqui no chat, vocês estão realmente arrasando. E eu vou continuar agora com a pergunta da Bruna. Que dica vocês dariam a estudantes interessados em iniciar a carreira no terceiro setor, principalmente nessa área ambiental e de sustentabilidade? Pode ser a Natália. Eu acho que o estágio é o melhor caminho para começar, né? Então, de fato, olha, eu vou te contar que eu estudei em Bauru, que é uma cidade do interior de São Paulo, e a maioria das oportunidades estão na capital, em São Paulo, para a área de comunicação, né? O que eu fiz na minha graduação foi, desde as férias de julho do primeiro ano, eu bati na porta de empresas, de agências e de ONGs e pedi para fazer estágio gratuito de férias. E dessa forma eu tive a chance de experimentar vários tipos de trabalho dentro do ramo de relações públicas. Então, eu trabalhei em multinacional, eu trabalhei em empresa nacional, eu trabalhei em empresa pequena, eu trabalhei em empresa grande, eu trabalhei em agência de publicidade, eu trabalhei em ONG. E aí eu fui vendo o que eu gostava e o que eu não gostava. Eu acho que o estágio é a hora que você tem para testar, errar, acertar, ajustar a rota, ver se é isso mesmo que você quer ou que você quer continuar estudando. Então, eu aproveitaria muito o momento de estágio para fazer uma pesquisa, ver quais são as organizações que estão, onde vocês estão trabalhando dentro dessa área, né, seja empresa ou seja ONG, dentro das causas que vocês se identificam, e não tenham medo de bater na porta e se oferecer para trabalhar, para aprender, porque é o melhor momento. Depois de formado, tem alguns cursos, assim, eu fiz toda a minha pós-graduação e meu mestrado voltados para essa área. Eu acho que isso ajuda, porque, como eu falei, a área está se profissionalizando cada vez mais, né, a área de filantropia, o terceiro setor, e as áreas de sustentabilidade e responsabilidade social corporativa. Então, quanto mais conhecimento na área você tiver, melhor, mas muito vocês vão aprender na prática. Então, não tenham medo de testar e aplicar, porque esse conhecimento, ele vem. Valeu. Cris, agora.
Eu concordo com isso, né? A gente vai, inicialmente, a gente começa com os estágios não remunerados. Eu, particularmente, fiz muito trabalho voluntário, né? A organização do terceiro setor que eu trabalhei por mais tempo, de maneira remunerada, eu comecei como voluntária, né? E para entender a dinâmica, e como eu também vinha de uma cidade do interior em que não tinha quase nenhuma oportunidade na época, então, para conhecer Porto Alegre, foi tudo muito, muito novo, muitas descobertas, né? Então, eu fiz muito trabalho voluntário e estudei muito, né? Acompanhando, buscando, conhecendo empresas que trabalham com sustentabilidade, consultorias, né? Porque eu queria prestar consultoria. Inclusive, é uma ideia que eu ainda não abandonei, de retomar as consultorias, sendo... Ser professor ocupa muito trabalho, mas eu quero retomar as consultorias, inclusive através do nosso coletivo Pandora, porque hoje a gente recebe muita, né, muita gente procura a gente para, muitas empresas procuram a gente para a gente ajudar eles a pensar campanhas e estratégias, mas inicialmente eu sugiro quem puder, né, e tiver condições, fazer algum trabalho voluntário, mesmo que seja num espaço pequeno de tempo e pontual, né, para saber como as organizações trabalham com sustentabilidade e estudar, né, consultorias, empresas, o que está sendo feito em termos de sustentabilidade para ir criando seu próprio portfólio, né? Eu acho que é o caminho é mais ou menos esse também, concordo com a Natália. Não tem muito como fugir disso, né? Tá bem. Então, antes de passar para a próxima pergunta, eu vou dar um aviso aqui para o pessoal que eu não falei ainda, mas está passando no chat seguidamente, que a gente tem o recurso do formulário de confirmação, né, da audiência para depois receber o certificado. O certificado vai ficar disponível no portal de certificados da UFSM, mas é preciso que todo mundo que queira o certificado preencha esse formulário que está no chat, tá bem? Eu acho que esse é o principal recado para agora. A agência íntegra está postando ali o formulário, e eu vou voltar para as questões. A gente tem mais uma questão e depois não tem mais nenhum inscrito. Então, eu vou pedir que, enquanto as meninas respondam essa questão, quem ainda tiver perguntas, coloque no chat, por favor. Então, a Giovana Gomes, como, enquanto RPs, fazer com que as organizações realmente pratiquem a sustentabilidade, tenham isso como essência e para parte da sua cultura, sem que seja só uma mera obrigação definida por lei? Pode ser agora a Cris, primeiro. Essa é a pergunta que sempre aparece, clássica. É uma opinião bem pessoal, né, e de experiência profissional. Eu sei que isso que a gente está falando sobre sustentabilidade não se aplica a todas as organizações. Assim como o professor Rudimar Baldeceira, que vocês devem conhecer, os alunos de RP, foi meu orientador de doutorado, sempre dizia para nós que a gente não cabe em todas as organizações, né? Assim como as relações públicas e as nossas visões de comunicação não cabem em todas as organizações, não são todas as organizações que estão preparadas para pensar, né, sustentabilidade e para praticar sustentabilidade dentro dessa dimensão da forma como a gente acredita. Por isso que... Por mais difícil que possa parecer, eu sempre digo que o importante é o profissional estar consciente do que ele acredita e do que ele pode oferecer. E ter muita paciência, né? Porque às vezes tu entra numa organização e ela está super fechada para as tuas propostas, né? Às vezes a gente fala assim de uma maneira que parece que a gente vai chegar lá e querer mudar tudo, né? Cultura se muda aos poucos, com muito diálogo, muita paciência. E, às vezes, uma ação pequena e inicial, ela vai gerar um retorno jamais visto e, assim, as coisas vão se ampliando. Então, acho que o primeiro passo é o profissional de relações públicas e de comunicação acreditar naquilo que ele faz e ter uma capacidade argumentativa de oferecer, né, um serviço, uma proposta e estar preparado para ouvir que muitas organizações não estão abertas àquele diálogo, mas eu já vi trabalhos muito simples, muito lindos, trabalhos de horta comunitária, que eu já participei como consultora, e que mudou todo o clima de uma organização, né, nada muito mirabolante, né,
ajudar ser, os funcionários serem voluntários numa escola próxima, né, numa escola da comunidade, criar uma horta comunitária, e aquilo tem impacto não só na escola, mas também dentro da organização, né, porque a gente tem que pensar o tamanho da organização, o recurso que pode ser investido, né, porque obviamente nada é de graça, a cultura ali existente sobre responsabilidade social e ambiental. Então, mas eu acho que o primeiro passo é o profissional estar seguro e ciente de que isso é importante, e aí, com o tempo, vai encontrando as organizações que estão abertas e dispostas a trabalhar com isso, e ainda com o tempo vai começar a trabalhar com, por demanda, né? As pessoas vão começar a procurar e te chamar e te pedir como resolver esse problema. A minha visão é essa, o primeiro profissional estar certo de que é importante e válido, e depois a gente vai encontrar as empresas que estão preparadas, né, para trabalhar com essas questões. Certo. Agora, Natália. Eu acho que esse mapeamento das empresas que a Cris fala é muito importante, até para você entender se essa empresa ela é uma empresa que precisa de alguma coisa menor, mais pontual, como a Cris exemplificou com a horta, por exemplo, ou se ela é uma empresa que coisas pequenas não seduzem, ela precisa logo de um super projeto, sabe? Eu acho que cada empresa você tem que ter a visão de o que vai seduzir os gestores responsáveis por aquilo para mostrar para eles a importância, e o impacto gerado é o que vai fazer com que eles continuem. As pessoas se impressionam muito com os impactos gerados. Agora, impacto socioambiental você não tem em curto prazo. Então, é sempre importante deixar isso muito claro. Para você colher os resultados, você precisa, de fato, de algum tempo. E aí, um cronograma mostrando as etapas e mostrando quais são os objetivos ano a ano vai compensar um pouco essas expectativas para não gerar frustração. Eu acho que muitas empresas começaram atuando com sustentabilidade e responsabilidade social corporativa, pensando nas obrigações definidas por lei, principalmente na área ambiental, que a gente tem toda uma questão de tratamento de resíduos, purificação do ar, enfim, uma série de questões que já são estabelecidas em lei há um tempo. A área social, ela se beneficia mais por algumas leis de incentivo fiscal, mas não são todas as áreas, né? Mas muitas delas já viram que isso não é suficiente. Que, de fato, o olhar do consumidor, a relação com os stakeholders está sendo cada vez mais impactada por esses temas. A gente teve o exemplo super triste recentemente do Carrefour, né, que teve o episódio da morte de uma pessoa pelos seguranças. Aquilo não está linkado a nenhuma ação de responsabilidade social, de sustentabilidade deles. Mas se esse tipo de treinamento, de conscientização, de ações afirmativas não estiverem presentes na instituição de forma transversal, eles fazerem uma ação pontual não vai levar a organização a nada. Então, fazer esse mapeamento e mostrar isso é super importante, de organização para organização, para que eles, de fato, incorporem nos valores, na forma de ação dos colaboradores e nas ações das empresas. Eu acho que um outro ponto que ajuda muito, só para finalizar, é o uso de evidências no convencimento dos gestores responsáveis. Eu passei recentemente por um trabalho numa organização, numa fundação, que a gente fez todo um reposicionamento dessa fundação baseado em evidências. Então, a família queria atuar de forma menos pulverizada e mais estratégica, e a gente olhou, junto com uma consultoria de Harvard e uma consultoria inglesa, 21 temas no Brasil, e foram olhados sobre relevância desse tema para o Brasil, negligência de investimento e tratabilidade pelo terceiro setor. Então, relevância, por exemplo, educação é super relevante, mas 85% dos institutos e fundações no Brasil investem em educação, então tem baixa negligência de investimento pelo terceiro setor.
mas tem alta tratabilidade também. Embora a gente ainda tenha muitas questões em relação à educação, toda, por exemplo, o posicionamento da nova base nacional comum teve um envolvimento da sociedade civil importantíssimo. Então, eles conseguem atingir resultados quando feitos da maneira correta, estratégica, articulada, né? Então, tem tratabilidade. Saneamento básico. Tem alta relevância, alta negligência, quase ninguém investe em saneamento básico no país, e baixa tratabilidade pelo terceiro setor. É difícil uma organização da sociedade civil conseguir resolver o problema do saneamento básico localmente sem o envolvimento do poder público. Então, pelo terceiro setor, a não ser que ele trabalhe muito forte com advocacy, a tratabilidade é baixa. E assim a gente foi avaliando essas 21 causas e chegou em 5 e pontuavam de forma semelhante. Dessas 5, a gente apresentou para a família e falou para eles escolherem uma, porque qualquer uma das causas que eles investissem com estratégia, elas iam ter alto impacto no país. E aí a família escolheu aquela que eles mais se identificavam. Por que que eu estou falando tudo isso? É muito importante a causa que a organização trabalha, seja o terceiro setor, né? Estou falando aqui de institutos e fundações, seja uma empresa, ela ter relação ou com o negócio ou com a família. Isso precisa estar intrínseco ali. É difícil você fazer de uma forma que seja um acessório, entendeu? Ele tem que vir de dentro, as pessoas têm que acreditar, elas têm que ver valor naquilo. E eu acho que dados e evidências ajudam muito nisso. Então, eu super encorajo a sempre trabalhar dessa forma. Até deixei meu telefone mudo aqui. Fiquei muda, de verdade. Respostas completíssimas, incríveis. Muito, muito legal. Muito obrigada. Mas assim, pessoal, para fazer uma última rodada, então, na verdade, duas, né? Tem uma pergunta que é mais política, né? E aí depois, daí vocês respondem, e depois uma última pergunta já direcionando para os comentários finais. Vamos fazer assim para não passar das 19h30, né? Então, a primeira pergunta que é mais política, como eu estava falando, é do Bruno Bianchi. Ele pergunta... Como, com uma onda de pensamentos conservadores, as lutas socioambientais sofrem cada vez mais dificuldades no compartilhamento de informações. Vocês acham que a tendência desses pensamentos conservadores é aumentar? Ou esses pensamentos vão persistir? Pode ser a Cris, que está mais descansada agora. Deus queira que não! Mas assim, ó... Eu tenho pensado muito sobre, né, o efeito das mídias sociais, né, das redes sociais digitais, nessa visão sobre a onda e o aumento dos pensamentos conservadores. Quando a gente trabalha com questões ambientais, ainda mais assim, numa dimensão ativista há mais tempo, né, eu já faço isso há mais de uma década, a gente percebe, a gente sempre enfrentou o conservadorismo, né, a desqualificação do nosso trabalho, né, ou essa visão de que a gente não é anti-desenvolvimento, mas essa onda conservadora, ela está realmente assustando bastante, e eu acredito que seja um ciclo, e que ele não vai perdurar, né, a sociedade vive ciclos, e eu acho que esse é o momento em que a gente tem que estar mais firme naquilo que a gente acredita, né, e se posicionar, ter mais consciência política, principalmente nessa camada privilegiada da população que tem acesso à educação, ensino de qualidade, né, e que é um momento que a gente tem que estar mais firme e mais dedicado a compartilhar informação de qualidade e estabelecer diálogos com quem quiser também estabelecer diálogos. Porque eu percebo, mesmo nesse momento crítico, assim, né, político e de descrença da população, o quanto bons diálogos construídos e informação de qualidade pode gerar uma transformação. Eu sempre digo para os alunos que a frase que eu mais ouço desde que eu comecei a dar aula, assim, conversar com um grupo maior de pessoas, eu nunca tinha ouvido falar sobre isso. Então, às vezes, a onda conservadora, ela acaba sendo beneficiada pela falta de informação de qualidade e de ativismo na outra ponta, né?
E essas disputas sempre aconteceram e sempre vão acontecer. Então, eu acho que o nosso papel mesmo é continuar lutando e aproveitar a potência das mídias sociais, das redes sociais, para divulgar informação de qualidade, né, e acessar essa informação para diminuir um pouco essa sensação de que a gente está perdendo para essa onda conservadora. Eu sei que ela é assustadora, mas é do ponto de vista assim, do ativismo, é nesse momento que a gente se fortalece com consciência, né? Não com violência, mas com consciência. E mesmo se esses pensamentos aumentem, eu acho que a gente vai continuar lutando, como sempre foi, né? Como sempre houve luta, e os movimentos sociais têm um histórico aí grandioso de luta e de vitórias, né? Eu acho que é só mais uma onda cíclica e que a gente vai sobreviver, assim espero. Sou uma sagitariana otimista, né? Eu concordo com a Cris, acho que a gente sempre conviveu com os dois lados, né? É, a questão é que tem sim que um aparece mais forte do que o outro. E aí o que acontece é que quando o lado conservador está mais forte, é aí que a gente tem que entrar com diálogo e não dialogar só com convertidos. Ver quais são as formas da gente dialogar com as pessoas que estão acreditando ou estão discordando do que a gente acredita e que, para nós, elas estão atuando para tentar convencê-las, vai pelo diálogo, mostrar os outros pontos e os outros vieses da sociedade. Então, acho que o diálogo é a melhor solução. É, eu não acho que é uma tendência que veio para ficar. Eu acho que a gente está vivendo um ciclo, e um ciclo muito potencializado pelo momento de comunicação que a gente vive, que a gente tem um aumento gigantesco de disseminação de conhecimento de fake news, e que isso gera o falso conhecimento, as pessoas divulgam notícias que não são verdadeiras, e isso acaba gerando medo, o medo gera respostas exageradas, acaba exacerbando a ignorância algumas vezes, porque as pessoas se fecham para olhar o diferente, para olhar o próximo, porque elas querem acreditar naquilo. Então, eu acho que a gente, como profissional de comunicação, quanto a gente puder ter estratégias de divulgação da informação, conscientização, combate à fake news, e continuar dentro das causas que a gente acredita, atuando e disseminando conhecimento, diálogo, falando para públicos diferentes e não só para os que acreditam naquilo que a gente acredita, a gente vai ter o nosso papel para que essa onda passe mais rápido. Mas acho que é aí que a gente pode atuar. Muito bem. Então, agora a gente vai para a última rodada, né, de questões e finalizações das convidadas aqui. Eu vou ver os comentários aqui para conferir, né? As pessoas elogiando, agradecendo as perguntas. Está muito bacana aqui o chat. Mas aí tem duas perguntas que eu vou fazer para vocês responderem conjuntamente, porque é a mesma ideia, assim, né? Estão relacionadas. É o Cauê e o João Roberto. Eles perguntam, primeiro Cauê, podemos afirmar que há uma função pedagógica das relações públicas para com as temáticas socioambientais? Que seria nosso papel político incluir nas organizações projetos sustentáveis? E aí, seguindo com o João, qual vocês acham que seria a melhor forma de introduzir as temáticas nas escolas e universidades, né? Um tipo específico de organização? E o João diz, até a Cristine já respondeu um pouquinho, mas, né, ainda que ações poderiam ser tomadas. E aí eu peço que vocês já também respondam a pergunta e já encaminhem alguma questão que ainda vocês queiram falar, né, antes da gente encerrar. Pode seguir agora com a Natália. Eu vejo o profissional de relações públicas como aquele profissional que consegue olhar para estratégias de comunicação como um todo e articular todos os profissionais de comunicação e alguns que não são da área de comunicação para trabalharem em conjunto. E a gente tem um olhar muito grande para desenvolvimento.
linguagem, de discurso, e isso tem que ser coerente com a prática. E no mundo que a gente vive hoje, eu acho, sim, que o Relações Públicas ele tem um papel importantíssimo para trazer esses temas socioambientais para dentro das empresas que ainda não atuam dessa forma e para garantir que das que já atuam, as que vão começar a atuar, que sejam ações verdadeiras, coesas, eficientes e que tragam resultados para o país, né? Então, que tenha um pensamento coletivo de impacto e não individual daquela organização. Então, eu acho que a gente tem, sim, um papel fundamental aí. Tem que ir ganhando espaço, nem, cada empresa tem sua governança, nem sempre é fácil, mas eu vejo a gente como liderando, muitas vezes, esses processos. Para a universidade... Olha, eu me formei em Relações Públicas há 10 anos atrás e eu tinha uma matéria voltada para esse tema. Muito olhando para a atuação no terceiro setor, e não ainda com responsabilidade social corporativa, sustentabilidade, ou a integração de diversos setores na solução, que eu acho que isso é o mais importante, né? Não existe bala de prata, não existe solução única para problema nenhum. Enquanto mais a gente olhar a sociedade e os temas de forma integrada, mais sucesso a gente vai ter. Então, eu acho que é um tema que vem ganhando espaço, assim como ele vem ganhando dentro das empresas, ele vem ganhando na academia. Acho que quem está em universidades que não atuam nesse tema tem que levar sugestão para coordenador do curso, tem que tentar trazer esse discurso em debates como esses, como vocês estão fazendo, né, para conseguir sensibilizar cada vez mais pessoas sobre o nosso papel na sociedade para gerar transformação. Acho que é isso, então, já para despedir, queria agradecer. Ai, caiu, será? Que pena. A Natália caiu? Não sei se ela consegue voltar ainda, de repente alguém chama ela, se ela pode voltar, nos minutinhos a gente aguarda. Enquanto isso, a Cris poderia ir falando, se tiver aí. Estou aqui, sim. Então, vai, a Cris responde por enquanto, depois a gente volta com a Natália. E eu já peço desculpa para vocês que agora no final tomei no breu aqui, mas é porque não sei, queimou a luz do meu quarto e eu estou só com a luzinha aqui. Então, se tiver meio escuro para vocês, eu me desculpo. Não foi o computador e a internet, dessa vez foi a luz do quarto. Mas sobre a função pedagógica, sim, eu acho que o Relações Públicas tem uma função pedagógica já para pensar a comunicação, né? Eu acho que agora, quando a gente fala de sustentabilidade e responsabilidade social, a gente está aí trazendo um duplo desafio, porque a gente está propondo mais uma mudança cultural. A gente já sabe, como comunicadores, que pensar a comunicação para além da dimensão técnica, numa perspectiva mais relacional e dialógica, já é um desafio que exige da gente um preparo pedagógico, né, também orientado para a educação, no sentido assim, de ressignificar os valores e de transformar a cultura. Então, acho que a gente já tem essa expertise, a gente já trabalha, né, para ver a comunicação para além de uma visão técnica, também estratégica e dialógica, que já é um grande desafio, né, para nós, esse contato com o outro, esse estabelecer um diálogo consistente. Então, eu acho que para pensar sustentabilidade e responsabilidade social, a gente tem que se munir mesmo dessa nossa expertise e dessa nossa discussão, que é fomentada na nossa formação como comunicadores, de uma comunicação orientada para melhorar as relações e para o diálogo, né? E eu sou uma entusiasta da relação entre comunicação e educação, trabalhei muito com educomunicação no terceiro setor, tendo a comunicação mesmo como uma ferramenta de transformação social, né? Orientada para o protagonismo do sujeito e tal. Então, acredito muito, acho que nessa visão pedagógica e na nossa responsabilidade também de construir consciência e competência comunicativas, né?
Então, esse também é o nosso papel, e a comunicação e a responsabilidade social e a sustentabilidade, elas vêm nesse caminho. E a segunda pergunta, deixa que eu lembrar, que eu esqueci aqui. Ah, das escolas e universidades. Eu acho que são duas coisas diferentes. Na universidade, como a Natália disse, eu também me formei em 2007, tinha uma disciplina no jornalismo que não era sobre meio ambiente, a professora, que era uma entusiasta e estava fazendo doutorado sobre isso e tal, mas era sobre, agora não lembro, era sobre cidadania, e não era sobre meio ambiente, ela que introduziu o tema, e agora a gente tem visto cada vez mais. Quando eu comecei a dar aula em 2010, na URGS já tinha disciplina sobre sustentabilidade, eu entrei como professora substituta dando essa disciplina, e no início foi estranho, porque os alunos achavam que não tinha nada a ver, mas isso também foi sendo construída, essa cultura de que sim, a gente pode trabalhar com essas temáticas. E o que eu também fui fazendo é que eu fui enfiando sustentabilidade em todas as disciplinas que eu dava. Então, eu ia dar uma disciplina lá na administração e fazia os alunos irem visitar, conhecer as empresas e pensar em estratégias, né? A gente vai tentando sair também da teoria. Eu sou uma entusiasta da teoria, sou uma acadêmica, uma nerd, mas eu sempre tento fazer essa relação. A teoria tem que fazer sentido, né? No dia a dia dos estudantes e futuros profissionais. Então, eu acho que o fato de ter mais disciplinas, não só teóricas, mas também projetos, que nem lá na Fevale, agora, no novo currículo, a gente tem um projeto de sustentabilidade, em que os estudantes, eles vão atuar dentro de empresas e, claro, né, é dentro da dinâmica e do recorte do semestre, mas já tem esse contato, né, com a empresa e para pensar projetos de responsabilidade social e sustentabilidade. E nas escolas, né, de formação de base, vou sugerir um autor que eu gosto muito, que é o Fridtjof Capra, que ele fala sobre alfabetização ecológica, e ele diz que a melhor forma de falar sobre sustentabilidade, sobre ecologia, sobre a nossa relação intrínseca com os outros seres e com a natureza, é através de hortas, né, de plantar, de ver o ciclo da planta, de entender, né, e essa é uma prática que também vem crescendo, e da qual eu já fiz parte em alguns projetos muito felizes. Eu acho que é uma forma de educar para a sustentabilidade nas escolas, né, de formação de base, é pensar em hortas comunitárias e ações, né, mais relacionadas a esse entendimento de que nós somos parte intrínseca da vida, né? Porque essa sustentabilidade que não pensa a vida e só pensa o recurso econômico é uma sustentabilidade fragmentada. E a gente, como cultura, acabou se separando, né? No binarismo aí do cartesianismo, a gente separou cultura e natureza, e uma forma de educar e de ressignificar esses valores é ampliar esse contato, né, com a natureza através de hortas comunitárias e que depois vão virar alimento. Enfim, eu acho que é uma boa proposta e já uma sugestão de leitura que eu sempre dou. Ah, que maravilha. Então, a gente vai fazer então um bate-bola para as despedidas, né? Eu quero agradecer novamente a vocês duas e dar a palavra para vocês se despedirem do nosso encontro. Acho que eu estava me despedindo e teve um probleminha aqui na plataforma, mas eu só quero agradecer a oportunidade, é ótimo estar nesses espaços de diálogo, me coloco à disposição para falar sobre isso sempre, e desejo muito sucesso na trajetória de vocês. Obrigada, Cris. Eu também, gente, quero agradecer a oportunidade, o convite, sempre fico muito feliz em poder falar, principalmente para estudantes, né, eu me vejo cada vez mais como educadora, né, e também como responsável pela construção de uma cultura diferente da que a gente tem hoje. Então, para mim, a educação é mais do que uma profissão, né, uma missão de vida, então fico muito feliz de estar compartilhando aqui um pouco das minhas experiências com vocês, e também me coloco à disposição, como eu falei,
fazer um merchan rápido, quem quiser conhecer o coletivo Pandora Ecofeminista, podem procurar no Instagram, e lá também estão os meus contatos, procurar Cristine Kaufmann, também vão achar no Instagram, e a gente pode seguir se falando, me coloco à disposição para qualquer ajuda, tirar dúvidas, sugestão de leituras, sempre faço muito isso. E muito obrigada também para a Natália por compartilhar esse espaço com ela. E um beijo na Cláudia, que a gente foi colega, né? E faz tempo que a gente não se vê. Obrigada, Cris. Foi um prazer. Obrigada, Cláudia. Obrigada, então. Agora eu vou fazer os agradecimentos finais e encerramento. Dizer que foi um prazer te conhecer, Natália, mesmo dessa forma, né, virtual. E a Cris, realmente, a gente já tinha se cruzado, né, lá no PPG da URGS. E a gente já se conhecia, já discutiu sustentabilidade lá, pelo menos, no cafezinho, né? Não lembro se a gente chegou a ter alguma disciplina juntas, mas... Enfim. Sim, com a Ilza. Sim, com a professora Ilza. Com a nossa querida Ilza. Ilza, que é, sim, é, nossa referência. É uma referência e uma lutadora, né, das causas ambientais. Mas, assim, as duas simplesmente foram maravilhosas. Eu não tive nenhum trabalho aqui, nenhum. Eu ficaria mais muito tempo escutando vocês duas. O chat bombou, todo mundo perguntou, vocês responderam. Foi um evento lindo, viu? Que a gente possa se encontrar outras vezes, tá? Muito obrigada mesmo de coração. São momentos como esse que fazem nascer na gente, renascer sempre a esperança, ela está sempre nascendo e renascendo, né? Nessa perspectiva de que a consciência ambiental ela é progressista, progressiva e progressista, na minha opinião. Porque a gente vai sempre tentando incluir, né, pensar outras questões, e vocês realmente foram maravilhosas. Só tenho realmente a agradecer a todos e todas que acompanharam também o nosso evento, né, o quarto Consciência Ambiental, para dizer que a gente começou esse evento justamente quando o tema entrou na agenda dos currículos, né, porque antes a gente não tinha disciplina. Então, entrou as mudanças curriculares de 2013 no jornalismo, eu acho que 2014 de relações públicas, e os currículos novos, então, com essa temática. A gente começou a discutir isso de uma forma mais abrangente aqui no campus, no nosso curso. Eu só tenho uma gratidão, né? Uma boa noite para vocês, que a gente continue em contato, né? Eu acho que a gente pode, mais adiante, em outros momentos também, voltar a conversar. Obrigada, Agência Íntegra, e... É isso. Boa noite para todos. Boa noite, gente. Boa noite, gente. Boa noite. Tchau.